O saco vai vir de alto, porra. Aqui. Alice. Chama a tribo aí, mano. Out construct. O Rui tá levando out, velho. Pode falar pra Giovana que é TF? Hã? Coitada da Giovana, ela tá perguntando se tem item bom. Pode falar que é TF? Da tribo, Zé. Vai a link aqui. Vou juntar ela.
Oh, alguém invita a Giovana. Depois do sempre. Cadê o Lone, mano? Já tem cargo na God Chrome? Vita de algum aí. Bolinha. Oito e quarenta. Manda a tribo aí, velho, na moral, já saí aqui, ó, pra enviar. Eu já saí já. Maximus, M-A-X-X-I-M-U-S. Tem carga aí. Foi daqui, só pra não pegar o cadeado. Vai ser daqui, cara. A moto nem tá. Oi, Deus. Olá. Agora a gente decide os dois.
8h40 já. Não tá ruim pra mim, no meu gosto, hein? Não tá ruim pra mim isso daqui, velho. Mas aí o que a gente faz com o lado aqui, velho? Cala a boca aí, Drew arrombado. Porra, caralho! Espero que deve o Crazy chegar com o teus PR. Ah, velho, o teus é foda também, né, velho? Não. Mas vou é matar todo mundo, mano, tô nem aí. Ó, tem o Zagu, o Ave, Cabuan. Mas quem? O Rondell, o William, o Onely e o Legendary. Tem Revolt, LK, Purple Castro. Dá pra pegar um assassin bom, pô. Meu Deus, velho. Se deu caralho, mané. Não tem isso de level alto na cerca, cara. Os caras tá se dissando e se empurrando tudo, porra. Como que ele vai escolher alguém pra deixar ali? Macaco. Só pra fazer fila. Um APK? O quê? Ele tá de 100 item. Deixa eu ver quem tem item ali. O... $160, padrinho. Não dá. Que esse maluco tá falando aí de $160? Acabou a missão. Quem não tinha gostado do vídeo, tinha gostado. Tá guardando os preços aí. Não vou pagar mil nem a pau nesse... Ih, tio vazou. O Rosu que tava de 7, mano. Cadê ele? Vai, abre. Foda-se. Vai, abre. Conta. Caralho, que barulho é esse, velho? Tá, os caras não tinham ET aí, mano. Ah, deve estar aqui já, pô. Pode abrir, abre aí. Caralho, mano, cuspiu no teu. Abre. Pode contar, filho. Vá, abre que eu vou dar enter. Os caras não deixam nem a Yuki passar pra abrir, mano. Porque não veio por dentro, velho. Dá a volta, Biel. Não, precisa não. Alguém tem que ficar lá pra fechar. É o Biel, né, porra? Eu tô aqui pra fechar. Ô, velho, os caras só querem passar. Não deixa nem o Biel passar. Abre. Abre. Não, Biel, você tinha que ficar pra fechar, macaco. Estão olhando. Ah, fecharam, mano. Que burrice, velho. Tinha que fecharam, dar aula. Fecharam, Biel. Tem que dar aula, velho. Vai lá, Biel. Vai, Biel, porra. Ah, aí. Volta, Biel. Ah, o Biel quebrou o muro. Certo, mas tô trapando aqui o pessoal. Deixa passar. Fica de olho que fica PK. Olha, Lonelli, pega o tudo aí. Alguém vai pegar. Eu vou pegar PK não, pô. Vocês botaram errado o agulho. Tinha que botar o cadeado com o item antes. Você botou em cima. Biel travou. Viado, tô com o cadeado. Caralho, viado, tô com o cadeado aí.
Caralho, já era, doido. Alguém vira um cadeado, eu acho. Claro que vira, doido. O pior é que os caras tá catando, velho, mas não dá pra ver não, nada. Ó, pega o cara. Bata, mano. Cadê que ele tá? Aonde, aonde? Já foi um, já foi um. Já foi um. Pegou, pegou, aí, pegou. Acho que ninguém mais coisa, velho. Garimpa os caras aí, mano. Vocês dão mole, velho. Deixa eu... o outro, deixa eu... Ó, o Mandrake, Mandrake, um em cima, Mandrake, um em cima. Eu vou dar HR, vou dar HR. Ah, filho. Não deu. Matou o Ali, velho. Aqui o cara. Olha o outro, olha. Olha. Matou o Ali. Ah, mano, isso aí foi... Ah, velho, alguém tem aqui... Deixou o Luan lá, velho. O Luan escondido. Olha lá o Bião. Será que alguém mais pega? Pega, mano, cara. Tinha que pegar uns cadeados, viado, e nós ter ficado com uns cadeados no INF, entendeu? Sim, cadê, mano. Cara, cadê a carteira agora, porra? Tô ficando desesperado, é clima de porra, hein? Na outra, se não... Pô, mas deu mole. Uf, mas tipo... Bora ir dando trad pra ver se... Aparece... Oh, pegou PK aqui, ó, pegou PK. Aonde? LK, LK, PK, LK, PK, LK. Não, devo dar HR, cara. Porra. Bora zoar um pouco. Falta de item. LK dropou o bagulho. Tô com medo de pegar PK. Ah lá, sem esmeralda. Caralho, ficou chudão. R5. Ô, me descalma aí, mano. Tô nos RR aqui, ó. Alguém dando trade toda hora. Ah, é o Divin, mano. Aqui, aqui. Caralho. Cadê o Luan, velho? Mano, tá travando muito, velho. Caralho. Nossa, mano. Ó o pescozão, velho. Ó, a Lonelli tá pegando item por item, bem devagarinho. Ai, senhor. Olha essa vista aí. O Randel, dei muita sorte, né? Tu tá acreditando que é bagulho mesmo, velho. Deus. Ô, velho, mas tinha uns itenzinhos bonzinhos, os buquinhos. Caralho, tinha mesmo, velho, tinha buquinho da porra. Eu dropei um monte de item também, estilo. Aí, ó, cara. Nossa, é de pombo. Nossa, é de pombo, nem fudendo. Você não tá de burro, mano, o pombo é burro. Meu Deus, mano. Caralho, velho. O pombo é burro demais. Meu Deus, mano. Meu, o pombo é muito burro, mano. Mas tá travando muito, mano. A gente vai no último pelo cadeado. Eu vou dropar cadeado lá da Vika e editar. Você vai ver. Ô, oh, esse Revolt escatou book pra porra, mano. Ele... É a Yona. Quer ver eu fazer um PHP aqui? Ó, oh, Vika, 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 Vika. Que loucura, mané. Eu tô gripado. Ué, manda esse vídeo parar aí, velho, na moral. Não, quero saber se... Não, deixa o cara... Não, mano, foi engraçado, velho. Na outra, como é que bota o bagulho? Dá pra ver aqui, hein, mano. Olha lá, vou dar ali na espadazinha. Tem nada na espadazinha. Piado, cataram tudo já, os caras. Não tem nada. Uhum. Nem os itens nomeados. A Biel botou pouco, era pra ter mais. Cadê Biel? As 500 potes. Olha o Gold aqui. Olha o Tut, Tut, Tut aí, ó. Tem ali o Gold. Oxi, tem um disso. Eita porra, quase. Caralho, mas você tirou o bagulho ainda, na moral. Na moral. Ô, velho, esse speed aí, maluco, mano. É o Hydro. Mano, tá dando tudo, velho. Não dá nem pra enxergar, velho, o que tem atrás dessa. Do chat, velho, que ele manda, mano. Por isso que eu não vi uns caras pegando PK. É, a Fred Leite ela vai entrar mesmo.
Ô viado, bora fazer uma porta. É, não pega esse 1G não, pega não. Ei, bora fazer uma porta. Filho. Bora dropar a boca embaixo de mim e alguém diz A. Porra, velho. Pra não ter maluco não, velho. Ô, velho, precisava que o cara mandasse a mensagem. Poxa, pegou 500 potes da porra. Ô, alguém tem miche aí. Olha, olha, não tá PK, mata ele. Mata. Eu preciso de alt de miche. Alguém tem miche? Alguém tem miche de alt? Não. Ah, terraco tem, pra quê? Cadê terraco? Eu preciso que ele faça. Fazer uma porta. Eu, cadê? Tô aqui. Cadê? Eu tô no meio, Lorde Sauron. Não, tem uma pegou, O Lua pegou kill ainda. Ai, caralho. Cadê alguém pra pegar, fazer a porta? Tô aqui, mano. Cadê, ó? Terraco aqui, ó. Vem pra esquerda. Ah, não. Falta madeira. Alguém tem 20 madeira? Eu tenho, lá. Não sei. Me dei drop aí que eu pego. Ah, pegue. Ah. Pegue logo. Aqui, Silver. Calma aí que eu vou pegar madeira na light. Tem madeira na porta lá. A minha conta tá por enquanto neivo pra usar o escudo. Foda-se tua conta. Pai, eu dropo madeira. Eu preciso de um livro. Fazer onde? Eu tô aqui, cadê? Cadê você? Aqui, eu preciso de um livro, toma. Alguém me dropa um livro? Aqui, na sua esquerda. Já peguei a madeira. Pera aí, primeiro alguém me arruma um livro. Um livro. Vem cá, aqui ó, no Max. Cadê Max? Aqui ó, esquerda, já, você me entregou. Vadiza. Cadê Terraco? Vem, vou passar, vem. Faça a porta aqui em cima, aí. Aqui nas árvores. Não, é melhor lá no meio, peraí. Tem que achar um lugar bom. Faça aqui. O Speed tem que mandar esse chat maluco na hora, viado. Vá, eu vou entrar. Faça aqui na porta na minha frente que eu vou entrar. Passa a porta na minha frente. 3, 2, 1. E eu não sou Don't Panic, não, seu animal. Ah, não. Porra. Eu vou entrar lá. Entra aí. Dá o booking. Pega. God Crow tá ali. Pega. Não, já era, pô. Não, mano, você dropou o book pro cara. Peguei. Aí. Ih, mano, dá bom. Vou empurrar. Se for empurrar. Para aí, do filho da puta! É nem isso. Para aí, do filho da puta. Vou me empurrar pelo canto, mano. Tira pro canto aqui, ó. Porra aí. Sai daí, Wallace. Melhor vai ser a calma, viado. Sai daí, Thales. Eu tô aqui, pô. Alguém tem que desar. Não trapa aí, não. Abre de novo, viado. Abre aí, faz alto entrar, viado. Ah, não, viado. Abre aí, meu, foda. Cara, e aí? Ninguém vai pegar PK mais, não? Ah, oh, mano. Cara, oi, tem que aqui, hein? Ah, agora é uma porra. Agora é uma... aqui na minha história, né, meu irmão? Senta aqui na minha história aqui agora, hein? Vou te empurrar, pô. Bora matar os Zagu, velho. Bora matar Viking. Quero ver. O cara tá travando com o barco desse chat. Caralho, perdi a dodge. Ai, filho. Tinha caído da cal, velho. Oxi, cara, o Bião. Bião não. Caí da. E aí, ó, Ronak, pegou PK, mata. DHR. Ah, empurraram, mano. Empurraram, pegaram o book.
Nossa. Tem mais, tem mais. Pega um gold aqui. Acertar 5, o cara pegou, velho. Eu tenho. Ó, o cara pegou. Ó, o dragão, botando o cadeado aqui. Cuidado, não pega o cadeado, não, viu? Eu tô andando botando cadeado aqui, velho. É Serenite depois. Ó, o Fox Smith, eu vou subar a caia se ele pegar. Ah, também. Ô, Jefão, depois de escolher aquele show de R5, pô, velho. Olá. Dropou do. Da LK. Ah, porra, até o Zagu tá farmando. Avisa. Oi, Giovano. Aí, Ian, aí, Ian. Revolts, revolts. Caralho, mano. É a Yuna, mano. Mata não, é a Yuna. Ah, foda-se, filho, pega. Véi, ela foi a que mais pegou item, mano. O Zagu pegou, velho. Ela catou todos os book que tinha dropado. Porque não era pra matar. Você é louca. Esse cara ajuda a PM. Mano, quando alguém morre, bota a cadeada em cima, velho. Viado, como foi que ela pegou o PK? Ela pegou o negócio lá do. Porta, eu acho. Não, porra, eu tô saindo andando dropando cadeado na frente dos caras, mano. Ah, tá. Ah, não, mano. Acho que ela dropou selo, tá, mano? Eu não peguei, Zagu pegou uma outra coisa, velho. Aham. Uhum. Eu queria de sair e botar cadeado em cima. Ô, Biel, tá gravando? Tá gravando, Thales? Eu tô. Ah, tá. Pegaram o gold de novo, mano. Pegaram o gold. A voz fina? Alguém pode me dar gold pra eu fazer a trap do Dizzle e Loki? Tá comigo aqui, mano. Alguém me dá gold? Terraco, me dá gold aí. Você tem quantos? Tô com 4 aqui. Valeu, Hydro. Matar esse Lone ali, velho. Sacanagem, mano. Mataram a Yuna, velho. Foda-se. Ó, pegou o PQA. Nossa, mano. O outro tenta dar KR. Misty PM, o cara deu trade. Mano, os caras catou tudo, filho. Porra, Hydro, pô, para de sacanagem, mano. Me dá esse. Ah, veio o cabaço do Joaquim atrapalhar também. Tá todo mundo aqui, ó. Tá todo mundo aqui embaixo. Não, não pegou o PK, não. Cara, não tem mais ninguém aqui, viado. Só os caras da tribo. Geral ralou. Uhum. 3-0 não tem que ser um pick safe, velho. Eu vou gastar um cara que eu acho que vai passar o 3-0 correndo pra 3-0. Usar como filho da puta, mano. Tá de boa aqui, mano. Para, velho. Para que tá feio, cara. Ô, velho, quem que tá na speed? É o Joaquim? É. Quem tá na speed é o Hydro. Quem tá na div é o Joaquim. Ô, Hydro, algum dia eu vou te namorar e vou te fazer muito feliz. Ô, velho. Quem falou isso? O cara é foda. O Hydro falou pra Giovana.
Que isso? Eita, pô. Caralho. Ixi, caganeira da desgraça. É o E no banheiro, mano. O moleque cavando. Tem que ser PM, velho. É ruim. Abre a gate, Wato. Um monte de gente do lado de fora. Abre a gate. Abre aí. Abre a gate, abre a gate. Abre a gate lá, pô. Filho da puta. Vou te matar, seu otário. Pega meus itens, pega meus itens, pega meus itens, mata, pega meus itens. Pega meus itens, mata. Dedê Luan vai de san. Na hora. Pega meus itens, pega, pega. Nossa, eu vi um WW, hein? Me dá uma puta, me deu disso, mano. Caralho. Pegou. Não, nem fudendo. Pô, eu fazendo trap pro pessoal, ele vai lá e pega o trouxa. Eu vou pegar se me desoa, mano. Não, é. Uma vez otário, sempre otário. Pô, mas que aqui dá pra fazer uns bagulho da hora, né, velho? Dá pra botar uma estátua aqui e nós ficar brincando PVP. Bora. Será que a gente tem material? Você pegou meus itens, mano? Pegou o que? Meu. Eu peguei sua Mace e Shield. O Shield mais 3 aqui. R4. Pô, perdi um ringue. Nossa, perdi. Alguém pega meu Shield. Olha o item do cara. É um Shield R4. Ah, mano, é o que eu tenho, né, velho? Vou ter que jogar sem nada. Vou usar sua Mace de trap. Olha o chafão. O que isso, velho, da Cal? É uma menina aí, mano. É hidro, pô. Sacanagem. Ah, tá. Pô, abre, pô. Abre a parada, mano. Abre lá, Biel, na Yuki. Viado, eu gravei uma hora de vídeo. Olha lá, abriu. Abriu. Caralho. Facilinha, nego, mano. Sai, Joaquim. Porra, mano. Que moleque otário, velho. Otário, isso me dá na... Quem que abriu o PK aí, que o Thaleson tá dando HR já? Não, não fui eu, não. Um brother morreu. Ah, mano. Olha. Spycad aqui. Alguém pega. A Vicky, você é muito bonitinha. Nem parece que tem 10 anos. Olha lá, olha lá. Pegou, pegou. Eita, louco. Olha o WW aqui! Olha o Drabio, o Drabio! Era louco! Era! Ah, porra, o Drabio ali! Vou pegar aí! Ó, amei isso aqui! Olha lá, o maluco ainda dropou a Pegou? Mano, o Zago é muito burro, mano! Caralho, pegou a cabeça aí. Que isso? Devolve aí, Otário. Otário, você pegou meu WW1? Não, tá ali. Pega. E lock ali. Tira do lock, é meu, pô. Eu não tô nem aí. Pega lá, Otário, você tá na tribo. Não pega o PK, não. O WW. É. Se pega, é meu. PK eu mato, hein? Se pega PK eu mato, hein? Calma. Não pega PK não, é da tribo, pô. Pega aí pra mim. Ô, carinha! Na moral. Pegou, Tad? Caralho, o cara suou. Peguei, peguei sim. Bom, vem aqui, tô lá em cima, tô lá em cima. Eu tô indo pela arena. Ô, cara ali, o PK da Tox. Ué. Eu mato na metade. É pra quem o WW? É meu, calma. O skill. Skill. Vem cá. Ah, aqui, você aqui. Aqui, vem cá. É pra mim, é pra mim. Ah, tá. Pera. Obrigado. Não é não, hoje. Agora você caralho, pega. Mano. É meu, Zé.
E teu é o que, mentiroso? Eu dropei WW1. Eu sofri. Mano. Peguei no SM ele sofrendo. Eu dropei um WW1, hein, mano. WW? É, pô. Eu vou dropar aqui no meio, mano. Putz. Ah, esquizofrenic, bro. Hahaha, what the fuck is this? Ah lá! Pegou, capo! É louco! Lixo, hippie! Pô, o maluco ainda cai no bagulho do Disney logo, viado. Uai. Eu botei a trap, amigo. A Vika de 15 anos já caiu em cima. Nem parece que tem 12 anos. Tá logo, né? Com racismo, o cara acha engraçado, racismo em 2024. Como mas é, pô. Muito engraçado ele. Né, cara, parece... comediante. Né, devia ser cancelado no Twitter. Vamos fazer uma votação? Bora. Bora dar repórter no devido pro racismo, pra ele ficar banido de novo e jogar na Monstro BR. Lembra disso, Léo? O maluco mata uhum. Também os caras na Monstro BR. Matando a gente na Monstro BR. Ô, Thales, vem pra direita aqui, ó. Na saída, me dá meus itens. Eu tô com medo de pegar esse cadeado do escanho e pegar a PK. Não dá até medo, né? Dropei um Lod Mini e WW1. Bora spot, cara. Isso não foi comigo, o resto pegou. Vem aí com o pessoal. Eu só consegui pegar isso. Você dropou Gold também, um monte de coisa. Ô, oh, acabou o evento aqui, mano. Doeu o WW1 aí pra alguém, hein, velho. Daquele anel R4, eu pedi outro, é meu. Eu não peguei. Sorry. O speak de que você deu. Opa. Caralho, mano, eu tenho um anel R4 aqui. Então, esse daí, pô. Você não dropou isso, dropou? O engraçado foi o... Como é que se diz o nome dele? Terráqueo fazendo porta pra eu entrar e fez porta da Don't Panic. Ah, tu pediu, mano. Não, você não pensa, mano? Ah, você não pensou, ué? Agora tem que botar uma estátua aqui pra nós brincar de PVP, velho. Todo mundo aqui já... Faz perto da porta pra darem diesel na porta e pegar o PK, pô. Caralho, moleque, você só pensa em trap, não é? Quer brincar, pô. Né? Moleque no pior que você vai ideia da trap, mano. Quem tem recurso aí pra botar estátua? Vai ter que buscar, velho. Ô, oh, e se eu pegar PK? Well, for pra... Boa ideia, mano. Pega PK aí. Pega não, PK. Se eu pegar PK, sai cara, pela porta. Aham, pega aí, pega aí. Ué, e a cadenceia? Como é que eu vou voltar pra Cross? Dá slap lá, tá ligado? E já era. Não, e tipo, se eu pegar PK a cadenceia, tipo, pegar um K de PK, como é que eu vou ter... Dá minha spot, Karaway, que eu sei que você pegou. Minha spot e Aloy. Karaway e Aloy, deu errado. Peguei, não peguei. Um 19 é Karaway, um sem Aloy. Não, não peguei, sorry. Vamos daí, de fora. Vai, daí. Daí. Não, já tem um pouco. Vou te matar aqui, vem. Vem cá. Corre não. Corre!
Bora ficar. Ué, dá meu WW aí, Tilde. Tilde. Chefão. Daí. Daí. WW. Daí. Aqui, ó. Ah, viado, vou ralar. Acabou o vídeo.